Boa tarde, amigos. Estamos aqui mais uma vez para juntos podermos meditar. Antes de iniciarmos, eu gostaria de ler um verso bíblico para darmos prosseguimento ao assunto. E esse verso ele se encontra no livro de Atos, no capítulo 2. No verso 43, capítulo 2, verso 43, nos diz assim: E todos continuavam firmes, seguindo os ensinamentos dos apóstolos, vivendo em amor cristão, partindo pão juntos e fazendo orações. Em algumas versões, nos dizem vivendo sobre o temor. Pois bem, o assunto que nos traz hoje fala justamente sobre isso. Estamos de novo vendo alguns por meio de indução, algumas pessoas na internet, ou até mesmo fora delas, causar algum tipo de medo nas pessoas. Mas o que devemos causar não é medo, mas sim temor. Que quer dizer o seguinte: respeito, reverência, adoração, submissão ao Senhor, obediência e missão quanto foco. Somente, posso até dizer assim, somente pessoas que raciocinam muito bem que vão entender isso. Os outros podem até ouvir. Esses podem até tentar ouvir o que nós temos a dizer, contudo, continua estabelecendo nas pessoas a mesma coisa, ou seja, o medo. E temos que entender que a sabedoria encontra-se quando a gente adota uma postura de responsabilidade diante de Deus, ou seja, no conhecimento, mas não no medo. Aliás, se você teme no sentido de medo, você não está com completo amor, uma vez que o amor joga longe o medo. Temos que possuir uma consagração e não um pavor resultante de espanto que muitos na internet querem causar, mas sem nenhum propósito específico. Deus não nos chama para acusar ninguém, no sentido individual, porque somos pecadores também. A nossa mensagem, amigos, de advertência, deve ser uma mensagem direcionada a um todo, incluindo nós também. Porque nós não somos melhores do que ninguém. Somos pessoas que jorram dentro de nós pecados, muitos deles admitidos, aqueles pecados acariciados. Se nós somos honestos, eu acredito que eu estou falando com essas pessoas, perceberão que, e se procurar bem certinho na vida, saberá que ainda tem algum tipo de mancha. Precisamos ter uma devoção, amigo, onde devemos corrigir e cumprir, aplicando no cumprimento de boas ações. Não devemos honrar a Deus porque temos medo dele. Não. Mas porque ele é amor. E como nos trata bem, devemos ao menos responder quanto à sua bondade. A Bíblia, ela nos exalta. Vamos dar uma olhada de novo. Leia lá. Vamos abrir a Bíblia no Salmo 119, no verso 9. Fala assim, ó: como pode um jovem conservar pura a sua vida? É só obedecer aos seus mandamentos. Ah, eu errei, amigos. Não é o Salmo 119, é o Salmo 19, verso 9. Lá diz o seguinte:
O temor ao Senhor é bom e dura para sempre. Os seus julgamentos são justos e sempre se baseiam na verdade. Perceba que na igreja primitiva, ela não tinha medo de Deus, mas havia um respeito grande por ela, por ele. Lá diz que em cada alma havia o temor e muitos prodígios e sinais eram feitos por intermédio dos apóstolos. Você pode pesquisar em Atos 2, você vai ver isso. Sempre que pensarmos em acusar de maneira direta, seria bom que pensássemos que nós somos indignos também. Eu sei que muitos querem mostrar que alguns líderes não andam de forma honesta. Contudo, não somos nós que iremos julgá-los, porque, de fato, não conhecemos o seu íntimo. Por exemplo, uma pessoa pode ter causado vários problemas no passado, ter até cometido um assassinato, mas hoje ela pode estar totalmente transformada. Então, como é que a gente pode continuar trazendo o antigo para nossos dias atuais? Uma vez que a pessoa pode ter havido uma mudança nela. Às vezes erramos porque nos valorizamos demais, amigos. Achamos que somos melhores do que os outros. Entretanto, quando acumulamos esse lado de supor que somos melhores, já nos fazemos errados. O mesmo que criticamos, temos por obrigação de temer esse Deus no sentido absoluto. Assim já dizia no passado, desenvolvei a vossa salvação com temor e tremor, porque Deus é quem efetua em vós tanto querer como o efetuar. Isso a gente encontra em Filipenses 2, versos 12 e 13. Isso, caro amigo, não nos dá a permissão de dizermos, está vendo? É Deus que faz em nós o efetuar e o querer. E por isso nós podemos julgar outras pessoas, porque é Ele que faz isso. Não, amigos, não é nada disso. O apóstolo Paulo está querendo nos mostrar que nós devemos brilhar em meio ao mundo, brilhar como as estrelas em meio ao mundo que não quer saber de maneira direita e de maneira nenhuma de Deus. Nos nossos últimos dias aqui na Terra, nós devemos ter como um alimento especial, principalmente para nós, para podermos levarmos aos outros, revelando como nós, novas e nossas boas obras, para que os outros vejam em nós o que eles viriam em Cristo. Uma das maiores virtudes nossa deveria ser o temor e não o medo, porque devemos julgar na gente a dita renúncia. Nós temos que nos renunciar do nosso eu, porque eu sei que é difícil nós conseguirmos isso, porque sempre queremos ser os primeiros. E Jesus já havia nos avisado sobre isso. Quem quiser ser o primeiro, que seja o último. Porém, é complicado deixarmos o hábito de provocar os outros, principalmente quando esses nos provocam também. Então, fica difícil renunciar o nosso ego, porque queremos nos fazermos melhores do que os outros. Se a madeira, amigos, não queimar, a fumaça não sobe. Ter o temor é como você olhar no espelho. Você pega o espelho e olha ele. E lá você vê sua face. E ali você observa que está ficando cheio de cicatrizes. Isso já demonstra na nossa biograficamente,
que somos iguais a qualquer um. A diferença é estar em que não querer mais continuar pecando conscientemente. Só essa diferença. Mas que todo dia nós causamos pecados, fazemos até mesmo sem querer. Consequentemente, teremos uma barra na nossa língua quando deixamos de acusar, deixamos de provocar. E Tiago já nos alertou quanto a isto, que esse órgão, o órgão a língua, que ninguém poderia dominá-lo, como bem ele tratou. Mas eu concordo com ele, porém, eu também concordo com os amigos, que o mundo vai de mal a pior. E devemos lembrar que não somos nós que devemos agir como juiz, uma vez que não somos ele. Nossa posição deve ser uma posição que Deus nos dirige a palavra, porque muitos querem ser dirigidos por si mesmo, ou seja, da sua própria maneira. Amigos, Deus quer nos guiar, Deus quer nos transformar, quer moldar nosso falar ou qualquer outra coisa que desejamos que Ele nos faça. O que consiste nisso tudo é a falta de reverência para com Deus quando não agimos de maneira que o agrade. E isso é não temer a Ele, é não reverenciá-lo. Veja que Deus, através do apóstolo Pedro, determinou que até as mulheres fossem submissas aos seus maridos, para que se algumas deles, ainda não tivesse sido convertido com relação à palavra, seja ganho sem palavra alguma por meio do procedimento da sua própria mulher, a obedecer o vosso honesto comportamento cheio de temor. Isso você encontra lá em 1 Pedro, capítulo 3, versos de 1 a 2. Mas o que muitas vezes acontece? As mulheres falam demais e, em vez de melhorar a vida dos seus maridos, pioram com suas falas. Assim também os mesmos fazem os filhos, em dia quando não respeitam os pais. Quando não os temem no cultivo da falta de obediência, estão sendo julgados por não temerem a Deus que constituiu os pais como seus responsáveis. Como podem os filhos temerem a Deus se não temem a seus pais que vê? Como eles poderão temer a um pai que não vê se não temem o pai que vê? Igualmente serve o direcionamento aos empregados quando rejeita a ordem do patrão. Faz-se pior, como irreverente a Deus quanto a vós outros, porque não obedece em função na atuação dentro da empresa. A Bíblia nos alerta quanto a isso, que as pessoas devem ter temor e tremor na sinceridade do coração, como a Cristo, servindo de boa vontade como ao Senhor e não como aos homens. Quando não se teme o patrão, também não se temerá o patrão do céu. Enquanto o patrão também, de igual modo, deve temer no sentido de respeito aos seus funcionários, para que não venha o Senhor e tire de seu empreendimento de governar seu negócio. Para concluir esse assunto, amigos, necessitamos em nós, na atualidade presente, devemos entender, principalmente o chamado de Salomão, que nos diz: de tudo que se tem ouvido, a suma é: teme a Deus e guarda seus mandamentos, porque isto é o dever de todo homem. Isso você encontra em Eclesiastes 12, 13.
Se fizermos tudo, ou seja, atendermos os pobres, ir nos hospitais, visitar os presos, distribuir folhetos nas ruas ou qualquer outra coisa, mas se nosso desejo não for em temer a Deus no sentido de reverenciá-lo através do nosso próximo, quando o próximo, tudo que fizermos não adiantará de nada. Quando o próximo estiver próximo, tudo que fizermos não nos adiantará se nós não tratarmos nosso próximo com respeito, com temor, no sentido de reverência. Se pensarmos que, em suma, tudo está em temer a Deus, não causaremos problemas para os outros, porque não somos diferentes deles. Caro amigo, não se deixe levar pelas pessoas, por aqueles que querem induzir a vocês a acusar de maneira distinta pessoas, pois nem o próprio Jesus fizera isso. Ele sempre procurava levar uma mensagem de conforto às pessoas. Sempre procurava ajudá-las. Nem a própria Maria Madalena, na hora de apedrejamento pelos judeus, fariseus, ele chegou a dizer: quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. Então, depois ele pergunta, como todos nós conhecemos: cadê teus acusadores, mulheres? Nenhum. Não havia nenhum. Nem eu te acuso. Vá e não peques mais. Porém, se ela continuasse pecando, ela deixaria de temer a ele, ou seja, de reverenciá-lo quanto ser mestre. Assim, amigos, também do mesmo modo, quando ele queria acusar, ele geralmente acusava de maneira geral. Certa vez ele disse: raça de víboras, quem poderá salvá-los da perdição do juízo? Precisamente ele conhecia os seus pecados, contudo, não agia de maneira direta, ou seja, distinta. O Espírito Santo, amigos, é que nos convence do pecado e da justiça e do juízo, mas não nos dá autoridade de sermos juízes para com os outros, muito menos saber quem é ou não pecador. Que Deus possa, amigos, estar nos transformando, trabalhando conosco a cada dia, principalmente com esse órgão aqui, que é tão pequeno, mas fica no meio, bem na frente, para que tenhamos um espírito de mansidão, de reverência e principalmente de temor para com os outros. E quando nós tememos os outros, estamos reverenciando a Deus, porque estamos também temendo a Ele. Um dos mandamentos principais que nós conhecemos é: amarás a teu próximo como a ti mesmo, né? Não é verdade? Pois bem, que Deus abençoe a todos. Tchau.